74. Já tem banda sonora, já preciso ter banda sonora no vídeo, 180 metros. Até falta trazer para aqui o meu carro. 127 para baixo. 114. Vamos ver se não vamos meter aí em algum sítio. Se calhar é melhor não meteres para lá mal o giro. 93 metros para aquele lado. Se calhar agora o resto é a pé. Yeah, tem que ser a pé. Não, o resto não é a pé. Sim, estão 86 metros para o destino, o resto fazemos a pé. Feito assim, que há, com esta vez vamos até. A bilhete é que não, caraças. Como é esse? Posso dar? Cinquenta metros. Para mais? Sim. Para onde? Toma logo com esse. 49 metros, nós estamos aqui já nas imediações, isto é já aqui perto. Isto é preciso começar a andar para apontar? Não, esse aí mesmo até parado ele aponta. Isso tem, bússola, tem bússola eletrónica. Está a reduzir a distância, não está? Mas a distância está a reduzir, não está? Não devia fazer isso, tem bolsa eletrónica. Podemos estar aqui nas imediações. Um metro. Estamos no coice, deve estar para aqui algo. Está ali. Daí. Vinha e ia. Olha, toma aí o registro. Verdadeira recolha do verdadeiro do tartulho. É? Isto aqui é geocaching com caça também ao tartulho. Ok. Então o tortelinho estava aqui na covacha e agora vou-vos apresentar outro. Ainda dentro da verdadeira da greta. Agora, para quem não conhece, este é aquele cabecinho
que os tratores costumam fazer, chamada na greta. Vamos tirar. Olha, temos pena, mas já estava seco. Já está passado. Está aqui o verdadeiro. Seco. Com muita pena minha. Isto é que é atividades multitarefa. Geocaching com caça ao tartulho. É dos de cão. Agora parece mal. Andas a apanhar tartulhos de cão para o vídeo. Não há nada como provar, que um gajo assim já sabe. Comprova. É um tartulhinho de cão. Mas não deixa de ser terra deles dos bons.